You always said we were the good ones. Like an 18-minute thriller movie. I always knew you always meant it. But now we're standing on the bedside too. Sorry for that. Now you need space. I get it. Like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from my chemistry. I just hope you'll end up. Come on. Tudo bem com vocês? Já estamos aqui dando início a mais um vídeo para o nosso canal. Nós estamos bem por aqui, graças a Deus. Já estamos aqui, ó, numa caminhada. Eu, o Júnior, a Esther e o Kainan, tá? Aqui, meus queridos, é sábado, depois do almoço. Já são 2h36 da tarde. E o nego ficou lá em casa, o pessoal ele deitou para dormir um pouco, que ele tá com muita dor de cabeça. Aí eu falei para as crianças, vamos sair um pouco. E o nego falou, né, já que vocês vão sair, eu vou deitar um pouco, então, que eu tô com dor de cabeça. Aí a gente veio nessa estradinha aqui, ó, pessoal, lá para cima, perto de casa, tá? Aí aqui para baixo já tem um riozinho e é bem bonitinho ali. Então a gente veio dar uma volta, que saiu um pouco. Pense que gostoso você sair e fazer uma caminhadinha assim, sabe? E, pessoal, eu não gravei porque é um pouco nojento de fazer, vamos dizer assim. É, já hoje o nego foi no mercado, pessoal, daí eu pedi para ele passar na farmácia para comprar soro e o negocinho lá de fazer lavagem nasal, sabe? Porque eu tava entupida, não tava conseguindo respirar direito e não saía nada quando eu suava o meu nariz, sabe? Parecia que tava trancado assim aqui em cima. Aí andei pesquisando umas coisas para destrancar, sabe, o nariz e nem me lembrei, né, da lavagem, só que eu nunca fiz, pessoal, eu tava um pouco com medo. Aí peguei e fiz, saiu bastante coisa assim, sabe? E já deu uma boa destrancada no meu nariz, é tão bom, né? Depois vou fazer de volta, sabe? É muito gostoso assim, que daí parece que dá até um alívio no teu nariz, né? Fiquei meio com medo de fazer, porque eu nunca tinha feito. Mas é bem tranquilo, fiz uma coisa que eu nunca fiz, veja só. Nunca limpei assim, sabe, com lavagem por dentro do meu nariz. Mas foi bem tranquilo, é muito bom de fazer. Se você talvez está na dúvida e nunca fez, faça. Porque depois que faz, gente do céu, dá um alívio assim, sabe. Tô passando por aqui, ó, aqui tem uma porteira, daí a gente passa aqui pelo lado, ó. E deu um alívio assim, imediato, na hora, sabe, no nariz. É muito bom mesmo.
Ah, olha aqui, pessoal, chegamos, pensei que tava gravando meu celular e não tava. Acabamos de chegar aqui no riozinho. Olha lá, pessoal, de rasinho que é. Ali é rasinho, sabe? Mas aqui nessa outra parte é mais fundo. E é bem gostoso. A água tá gelada, né, Esther? Não vai se molhar muito, viu? Cuidado que essa tábua é lisa, filha. Fica só aí, viu? Aí aqui é uma água bem geladinha, pessoal. A Esther disse que não tá gelada, mas acho que tá assim, porque é de rio, que é água corrente, né? É. Não se molha muito, molha um pouquinho só do pé. Acabou de sarar um pouco da gripe, né? Agora que. Ó, que gostoso, pessoal. Aqui é bem limpinho, ó. Gostoso vir aqui fazer um piquenique. Ó, é um córregozinho. Onde ele vem pra cá, a água é limpa, tá? Bem limpinha. Ó, dá pra ver bem o fundo. Olha que lindo. Olha só, dá pra ver bem o que tem assim no fundo, né? Aí a gente olha bem, né, pra entrar. Que gostoso, hein? Não joga Esther água nele. A gente veio dar uma voltinha que é muito gostoso aqui. Não é fundo aí, cai não, onde você tá? É, vem pra cá onde é mais raso, então, perigoso ir no fundo. Ó, ali vai afundando, ó. É, então vem pra cá, não vai lá não. Vem pra cá, que ainda fica aqui onde é mais raso, só pra molhar um pouquinho do pé. Aí aquela vez eu pulei, eu quase me afundei, mas segurei. Vê se eu posso com isso, gente. Oh, olha aqui. O que, que é isso? Ai, é louco mesmo. Que é isso? Da boa tarde. Boa tarde. Tá gostoso? Boa tarde, Júnior. Boa tarde. Tá bom? Tá. Boa tarde, Esther. Boa tarde. Boa tarde. Sente um pouquinho. Eu tô com a voz trancada ainda, tô um pouco rouca ainda. Mas tá gostoso, né? É gostoso vir aqui, ó, estender um lençol aqui, ou um cobertor, né, um tapete. E fazer um piquenique, né, olha que gostoso. Né, Júnior, dá pra nós fazer um piquenique outro dia aqui, né, Kainan? Aqui é bem bom pra fazer um churrasco. Bem gostoso, ó, vim fazer um churrasquinho aqui, que nem diz o Júnior. Você tá molhando a bunda ali. É um pau, menina. Eu tô de olho aqui, hein. Cuidado, Esther, que essa tábua é lisa. Os meninos já sabem nadar, pessoal. Só a Esther que não. Por isso que o Kainan pulou lá. Que ali é mais fundo. Ah, eu não pulei porque tá gelada? Tá gelada, né? O Kainan é mais encalorado. O do outro lado ali, aquela vez, tava aberto aqui. Nós entramos ali. Tava bem ali. É. Que coisa mais linda, gente. Que é aqui muito gostoso, olha. Eu vou vir outro dia aqui com eles, vou falar pro nego pra nós vindo até pra assar uma carninha aqui, ó, comer com pão, fazer um piquenique, né? É pertinho ali de casa, bem pertinho mesmo. Que gostoso, hein, né, Esther? Ó, o Kainan vai mergulhar de volta. Vamos pegar bem ele e mergulhar. Calma, Esther. Ai, eu não tenho coragem de dar um dia. Eu vou tirar. Eu vou tirar. Ai, que ódio. Nossa, cara. Sai! Para! Ali, que é Xirinha? Quer tirar a camiseta? Tira. Ai,
Chame ele. Vem, Pitoco, vem. Pô. Oi, meus amores, pessoal, por aqui é segunda-feira de manhã. Eu ainda tô de roupão, saí da cama, tava só de blusinha, assim, de alcinha, dormindo, ainda tava friozinho. Aí coloquei o roupão e quero finalizar logo também, pessoal, esse vídeo aqui com vocês. Só que agora eu parei aqui pra conversar com vocês, tá? É, eu comecei a gravar, se eu não me engano, foi no sábado, né? Eu acho que foi isso. Isso. Aí, depois que eu vim, pessoal, do riozinho de lá pra cá com as crianças, eu passei muito mal dessa gripe, que não sei realmente se é uma gripe, sabe? Hoje eu tô bem melhor, ó, graças a Deus. Mas sábado, depois que eu vim de lá com eles, eu fiquei ruim. É, fiquei no sofá, sabe, só deitada, passei ruim assim mesmo, tudo trancado, fiz a lavagem de volta, sabe? É, o nego foi na farmácia, não tinha feito a lavagem no meu nariz. Aí tá saindo muita coisa, sabe? Parece quando você tá com sinusite. Quem já teve sinusite vai me entender. Saía muita secreção. Tá saindo ainda. Ainda bem que tá saindo, né? Não tá trancado, sabe? Mas aí ontem eu fiquei o dia todo praticamente no sofá, deitada. Só levantei para fazer almoço. E acho que foi só isso. E fiquei só por aqui. Fui no galinheiro umas horas lá pegar ovo. O nego tava lá gravando o vídeo dele. E não tava bem mesmo, sabe? Não tava assim bem. Aí eu nem gravei mais, tá? E ontem eu tinha me arrumado até pra tá indo na igreja, mas acabei nem indo também. E como vocês sabem, sempre que eu tô postando a minha vida aqui, é só pra falar pra vocês, eu não gravei eu fazendo, mas eu peguei e fiz, tá? Cortei meu cabelo, tá, pessoal? Cortei bastante. E eu não tô mais. É, indo na minha igreja, tá? Aconteceu algo assim muito decepcionante, entendeu? Quando a decepção vem de um e de outro, até não dá nada, né? Mas indo de uma própria pastora da nossa igreja, daí é um pouco mais complicado, sabe? A gente é falho, a gente é fraco, a gente se entristece, porque sabe quando você se doa para uma pessoa? Então, eu tentei, né? Tentei, me doei, fiz de tudo. Pra pessoa vir jogar um balde de água fria em cima de mim. Então, eu assim, lá onde a gente tava indo na nossa igreja, eu não vou mais, sabe? Não tô indo mais. Já saí de lá, porque eu, pelo menos, penso assim: a gente é ovelha. Querendo ou não, a gente não deve ser alisado por pastora, ficar aquele dengo com pastora, não. Mas quem é pastora tem que o quê? Tem que cuidar, tem que dar exemplo, primeiro de tudo, né? Para as ovelhas. Principalmente para as mulheres, né? Sempre levar na correção, porque querendo ou não, você lendo pela Bíblia, há uma doutrina na igreja. Há uma doutrina na Bíblia de nós mulheres, como nos vestir, como termos nossos cabelos, como nos comportar. E um momento meu que eu mais me doei por ela foi o momento que mais eu fui atacada, entendeu? E isso me doeu muito, muito, que vocês não têm noção. Não desejo para ninguém, tá? Para ninguém mesmo que eu passei, tá? Pessoal, não desacredito de Deus. Deus, ele é perfeito, acima de tudo, ele é maravilhoso. Deus, ele sempre continuará sendo Deus. Eu simplesmente não tô indo mais na minha igreja que eu ia, entendeu? É, talvez um dia eu vá em alguma outra, né? Mas na minha igreja eu não tô indo mais, tá? Tava muito triste ontem, muito revoltada, sabe? Muito triste mesmo. Aí acabei que tomei banho, lavei meu cabelo, tudo peguei e cortei. Mas é isso, pessoal. Só para falar, né, aqui, porque às vezes vocês veem eu com o cabelo bem mais curto do que já tava, e já ficam, né,
pensando assim, ah, a Mari fez vídeo e talvez não mostrou pra nós, a Mari tá escondendo de nós. Não, pessoal, não escondo nada de ninguém, sabe? Tudo da minha vida, da minha rotina, da minha realidade, sempre vou vir mostrar aqui. Só dizer o quê? Não é o porquê eu cortei o meu cabelo, que você que tá aí do outro lado vai cortar o teu também, se você não corta, entendeu? Não façam isso, porque eu, no meu ver, eu não acho certo, entendeu? Eu cortei porque eu tava fadigada, cansada. Há momentos que você nada, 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 nada e você cansa, entendeu? Nós somos seres humanos, nós somos falhos. Muitos que estão me assistindo, com certeza, um dia serviu a Deus e já não serve mais. E muitos que me assistem, com certeza, um dia iam na igreja e não vão mais. Mas continue, não pare, tá? Continue, não pare, procure uma igreja que te apoie. Nós temos que ser assim. Se uma igreja não nos apoiou, a gente tem que sim levantar a cabeça e procurar outro lugar. Porque não é a igreja em si que salva, né? Porque você fica muito só apegado na igreja, no pessoal ali da igreja, a gente se perde. Porque você tenta agradar e não adianta. Você tenta alegrar, você tenta levantar, muitas das vezes, a pessoa que quer te derrubar. Aí a gente acaba, às vezes, levando paulada, levando pedrada, levando muita coisa, sabe? Isso daí acaba entristecendo. Como eu já falei, nós somos seres humanos, né? Nós somos falhos, somos fracos. E ainda muitos que se dizem, às vezes, ser cristão, estão lá dentro da igreja, louvando, pregando, se dizendo que é, né, o crente, e não é. É um momentinho, assim, de fraqueza da gente, já vem atacar, em vez de falar o que, Mari, vamos orar juntas. Não, vem atacar. Então, pessoal, quero agora finalizar o vídeo. Vou mostrar aqui meu cabelo pra vocês, como que tá. Tá bom? Não gravei cortando, só peguei e cortei. Ele ficou bem mais enrolado, ó. Cortei bastante mesmo. Ele tá por aqui, ó. Vou arrumar o celular, acho que aqui em outro lugar. Acho que vocês não vão conseguir ver. Deixa eu ver que não vai dar pra ver, porque eu deixei ele comprido ainda, sabe? Eu não cortei assim muito, não. Eu quis deixar ele comprido, porque eu gosto muito de cabelo comprido, ó. Mas foi assim que eu fiz, ó. Cortei aqui em casa mesmo, eu mesma cortei, ó, como ele tá bem cacheado, ó. E saiu as pontas, né, as pontas ralas, vamos dizer assim, cortei bastante, cortei um tantão assim. E não é porque talvez eu cortei, né, o meu cabelo que eu não adore a Deus, que eu não reconheça que ele é o único Deus das nossas vidas, tá? Deus, ele é perfeito, ele é maravilhoso. Deus, ele é o único Deus das nossas vidas. O Deus que tá lá no céu é o único Deus. Eu jamais irei adorar outros deuses, né? Só por causa de algo assim tão triste que aconteceu, sabe, na minha vida. Porque às vezes a gente tenta, sabe? Tô aqui me abrindo, me desabafando pra vocês, mas o meu coração tá doendo, sabe? A minha vontade era de estar ajudando, era de estar fazendo as coisas. Era de estar fazendo a obra, sabe, na igreja. Eu me doei. A gente entrou em um grupo na igreja primeiro. Não deixaram nós ficar, eu não sei o porquê, porque eu e o Nego somos casados, a gente sempre andou corretamente assim com Deus, andamos sempre na doutrina, sabe? Aí eu saí de um grupo, tentei entrar em outro, tentei ajudar, tentei levantar, sabe? A pessoa que tava triste, que tava desanimada, tentei levantar ela. E acabou que no fim de tudo ela me passou a rasteira e ela mesma tentou me derrubar, entendeu? Mas vida que segue, né, pessoal? Nós temos os nossos momentos altos, temos os nossos momentos baixos, mas não é por isso que a gente vai deixar de ser grato a tudo por Deus. Eu posso não estar indo na igreja hoje, mas Deus, ele sempre vai estar na minha vida.
Ele sempre vai ser o alvo, vamos dizer assim. Deus, ele sempre vai estar no meu coração, na minha vida. Por mais que as pessoas entristeçam você, talvez você passou ou passa algum momento assim, por mais que as pessoas tentaram já te derrubar, dá uma descansada e não para, não desista. Eu hoje estou em casa, não pretendo mais ir em igreja, templo, vamos dizer assim. A gente tá aqui em casa com o nego, sabe? Vivendo a nossa vida. Não vamos pro mundo. Não vamos voltar pra vida da onde Deus nos tirou. Que Deus nos tirou da bebida, das drogas, da prostituição. Deus nos tirou do mundo terrível. Eu acho que é por isso que muitos tentam nos derrubar novamente, porque o diabo usa, né, as pessoas para nos derrubar, para nos atingir, e usa bem quem era para nos ajudar, né, pessoal? Porque pastora, ela tá num lugar assim que ela tem que ajudar, entendeu? Querendo ou não, é um chamado mais forte, né? É uma pessoa assim que tem que se dar mais o respeito pelas ovelhas, pela obra, levar mais na doutrina, levar mais nas coisas assim, sabe? Mas amém, já passou, já foi, já me atingiu, já era. E a dor que a gente sente quando a gente é humilhado na frente de muitas pessoas, quando a gente é derrubado quase, vamos dizer assim, que há anos e anos e anos e anos e anos eu passo com essa luta e hoje me atingiu mais ainda. Mas é isso, pessoal. Não vamos deixar de desacreditar de Cristo, né? De Deus. Deus, ele é o único. Parei um pouco da gravação aqui porque as crianças estão de barulho lá dentro. Tá sem luz, pessoal. Acabou a luz aqui. Então, como eu tava falando, não vamos deixar de acreditar em Deus, em Cristo, porque ele é o único. Ele é o único Deus das nossas vidas. Deus, ele é o único que vai nos dar a salvação. Não existe outro Deus. E vamos prosseguir. Mesmo machucado, mesmo caluniado, mesmo do jeito que a gente tá. Vamos prosseguir, tá, pessoal? Então era só pra finalizar também esse vídeo aqui. Não tô muito bem, tô triste, mas vamos continuar, né, pessoal? A gente tem que erguer a nossa cabeça e caminhar. As lutas vêm, a perseguição vem, a fraqueza nossa vem, porque nós somos humanos. Nós não somos santos. Não se engane. Você que tá aí do outro lado, olhando para a vida de pessoas que estão aí na internet, que elas são perfeitas, porque elas não são. Eu não sou perfeita, minha família não é perfeita. Nós não somos perfeitos, sabe? Mas nós tentamos lutar cada dia mais para não desistir. Tentamos lutar pela nossa família. E Deus, ele é o Deus que ele vê tudo, né? Graças a Deus, por isso que ele vê e enxerga tudo, né? Então, meus amores, quero finalizar esse vídeo aqui com vocês. Quero ver se eu já inicio outro, tá? Ontem eu fiz uma finalização no meu cabelo, nem mostrei também para vocês. Olha, ficou bem cacheadinho. Mas outro dia eu mostro para vocês que muitas gostam de ver os cuidados com o cabelo, né? Saiu um tantão daquelas pontas ressecadas, ó. E tá bem, vamos dizer assim, que tá melhor do que tava antes, tá mais bonito, né? Tá brilhoso, tá bonito, ó. Fiz uma hidratação também ontem. E é isso, pessoal. Quero agora finalizar esse vídeo aqui com vocês, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!